Vamos falar agora de Botafogo e Goiás. Botafogo tem uma chance de ouro. Palmeiras tem um jogo complicado fora de casa, contra o Bragantino poupando o time. Já o Botafogo enfrenta o Goiás em casa. e aí você pensa: ah, aí ficou tranquilo pro, pro Botafogo. Não é bem assim o que os números mostram. Vamos trazer aqui o histórico o histórico geral, né? o confronto histórico de Botafogo e Goiás. Você vai ver aí que 47 jogos foram jogados desde 74 com 14 vitórias para o Botafogo, 9 empates e 24 vitórias do Goiás, 59 gols do Botafogo contra 76 gols do Goiás. Aí você fala, caramba, mas o Goiás tem mais chance, tem mais vitórias, tem 51,1% de vitórias de todos os jogos que foram realizados. Aí você pensa, ah, mas isso aí foi no passado. Na Ananina não, nos últimos cinco jogos temos uma vitória do Botafogo, um empate e três vitórias do Goiás, incluindo nesse brasileiro, foi a primeira derrota do Botafogo no brasileiro. Desse ano foi justamente contra o Goiás. Lembrando que o Botafogo só tem uma vitória nos últimos sete jogos. São duas empates e quatro derrotas. E essas quatro derrotas são justamente os últimos quatro jogos, ou seja, são quatro derrotas seguidas para o time do Botafogo. Já o Goiás tem apenas uma vitória nos últimos seis jogos, mas também só tem uma derrota nos últimos seis jogos. Empatou pra caramba. São quatro empates, uma vitória e uma derrota nos últimos seis jogos para o time do Goiás vai ser um confronto legal de ver Eu imagino que muitas pessoas não sabiam dessa possível freguesia né do Botafogo para o Goiás pode atrapalhar um pouquinho o Botafogo Botafogo que ainda é o melhor mandante do campeonato afinal ainda é o líder tem o melhor ataque geral com 39 gols marcados são média de 1,6 por jogo tem o melhor ataque como mandante também são 27 gols média de 2,25 por jogo tem a melhor defesa geral ainda com 15 gols sofridos só média de 0,6 por jogo e como mandante também só sofreu 5 gols, é a melhor defesa como mandante, média de 0,4 gol por jogo. Botafogo não tem muita posse de bola, média de 45,5%, era assim desde a época do Luiz Castro. 13,2 finalizações por jogo, 4,8 vão no gol. Além disso, tem uma média de 4,5 escanteios, 2,4 cartões amarelados por partida e já tomou 3 cartões vermelhos. Já o Goiás, o que, que o Goiás tem de bom? É o décimo melhor visitante do campeonato, ou seja, está no meio da tabela ali como visitante, mas é bom o meio da tabela já que na tabela geral ele está lá para baixo. São duas vitórias nos últimos três jogos como visitante, inclusive. Tem o pior ataque geral da competição com só 20 gols, média de 0,8 por jogo. E o quinto pior ataque como visitante, com 9 gols, média de 0,75 por jogo. Além disso, tem a sétima pior defesa geral, com 30 gols sofridos, é 1,3 gols por jogo de média. Mas tem a nona melhor defesa como visitante. Ou seja, como visitante, o Boguás dá uma melhoradinha assim, são só 16 gols sofridos, média de 1,3 por jogo também. Além disso, tem a média de 43,3. 4% de posse de bola, 12,7 finalizações e 3,5 finalizações no gol por partida. Então, mostram aí números que dá para entender por que o Goiás está numa situação mais complicada. Além disso, média de 5,3 escanteios por jogo, 2,8 cartões amarelos por partida e já tomou 6 cartões vermelhos no Campeonato Brasileiro. É aquilo, né, Belatinho? Se você olhar só os números desse campeonato, parece que é uma mata pro Botafogo, se você olhar o confronto histórico e é até um confronto recente você vê que não é bem assim, agora o Botafogo tá precisando urgentemente dessa vitória tá precisando sair dessa sequência, são quatro derrotas seguidas, e tem a oportunidade de ouro contra o Palmeiras que vai jogar desfalcado lá em Bragança, contra o Bragantino que tá voando então assim, é o momento do Botafogo de virar de novo a chave na temporada e voltar a vencer, né o que você acha? Você acha que é. vai dar o Botafogo? Tá complicado assim, Se olhando os números históricos geral, dá uma assustada, né por jogar em casa, eu acredito no favoritismo da equipe do Botafogo, precisa levar a sério e ganhar essa partida de uma vez, porque o Palmeiras. Se bem que vai entrar em campo na segunda-feira, já sabendo quanto o segundo adversário, né? É. O Palmeiras vai jogar contra o Red Bull Bragantino pensando na Libertadores. Ok, então talvez poupe aqui, tá com dificuldade de fazer gol, pode ter alguma experiência a mais do, do Abel, pode funcionar ou não. A gente não sabe o que vai acontecer com o Palmeiras. Só que. O Grêmio vai jogar fora de casa contra o Fortaleza. O Fortaleza, pensando também na Copa Sul-Americana, né, então pode poupar alguém, preservar alguém, porque o foco está claro, evidente, né, nessa, né, nessa semifinal contra o Corinthians. E o Grêmio pode passar o Palmeiras. Então, o Grêmio vencendo vai a 46. Se o Botafogo... Fica cinco pontos do Botafogo. Então, acende um alerta. Né? Não é só questão do Palmeiras. O, o Grêmio, que só tem o Campeonato Brasileiro para focar, vai... A tendência é que ter um bom resultado contra a equipe do Fortaleza. E aí pode complicar bastante essa história. A boa notícia para o torcedor do Botafogo é que joga segunda. Sabendo o que aconteceu com os seus rivais. Pode jogar pressão em cima, vai que o Palmeiras vença e o Grêmio também vença, e aí, nossa. A gente precisa vencer de qualquer jeito contra um adversário que tem historicamente mais vitórias do que a gente no confronto direto. É, é, e, e a gente não vem numa sequência boa, né? Sete jogos aí que só com uma vitória. Então pode mexer um pouquinho no Botafogo, mas eu acho que contra, contra o Goiás vai, vai vencer. É, é isso, né? Obviamente, não é só o Palmeiras, mas é que o Palmeiras é o que a gente sabe que tem ali. diria que mais elenco, ah, mas é o que você falou. O Grêmio só tem o brasileiro para pensar. Bragantino também só tem. Uma vitória do Bragantino também não é tão tranquilo pro Botafogo assim. O João Paulo, inclusive, falou que Bragantino vai levar o título do brasileiro. Cara, é uma ideia que também não tá muito longe de ser concretizada, não. O Mário Costa falando que o Botafogo não vai ser campeão, falando que o Goiás empata na segunda-feira. Pessoal falando aí. O Marcos falando que vai dar o like para o Rafael estar tá com as camisas grandiosas do Porto, bicampeão mundial. Olha hoje, aí, ó. Hoje tem moral, clássico, moral. Hoje, tem Porto, hoje, hoje tem Porto e Benfica. Então Olha tá... só, hoje é dia de clássico. É, é, hoje é dia de clássico. Tem que respeitar. Inclusive, vamos trazer aqui dados sobre o Botafogo nesse de turno e retorno, né? Como que foram os jogos do turno que fez o Botafogo embalar e disparar e como foram os jogos do retorno que fez o Botafogo dar uma leve complicado ali, se complicado não dá para ficar tá complicado no Brasileirão, ainda que a vantagem é grande, óbvio, não é tão grande quanto era, mas na primeira rodada a gente teve 2 a 1 do Botafogo em cima do São Paulo, com o Botafogo jogando em casa. No retorno lá no Morumbi foi 0 a 0, São Paulo e Botafogo. Na segunda rodada, o Botafogo ganhou fora de casa do Bahia de 2 a 1, e na 21ª rodada, a segunda do retorno, Botafogo ganhou de 3 a 0 do Bahia, acho que a última grande atuação assim de gala do time do Botafogo no Campeonato Brasileiro. Na terceira rodada, o Botafogo ganhou de 3x2 do Flamengo fora de casa. Assim, a gente sabe que no Rio não tem tanto. De... Se bem que com o Botafogo tem esse negócio de dentro de casa e fora de casa, que o Botafogo manda jogo no Engenhão e não divide torcida, né? Mas, na 22ª rodada, o Botafogo perdeu no Engenhão de 2x1 para o Flamengo. Na quarta rodada, ganhou de 2x0 do Atlético Mineiro. Já na 23ª rodada, perdeu de 1x0 do Atlético Mineiro. Na quinta rodada, fez 3x0 em cima do Corinthians. Foi um baile, um passeio, um dos motivos aí das trocas de técnico do Corinthians. E na 24ª rodada, o Corinthians ganhou de 1 a 0 com, obviamente, o jogador do Botafogo, Marçal, sendo expulso no primeiro tempo, que facilitou ali a vida do Corinthians, mas perdeu. O Botafogo, após cinco rodadas do primeiro turno, tinha cinco vitórias, com 12 gols marcados e quatro gols sofridos apenas. Agora, considerando as cinco rodadas do segundo turno, o Botafogo tem apenas uma vitória, um empate e três derrotas, com quatro gols marcados e quatro gols sofridos. Então, assim, é complicado, tá na hora de virar a chavinha do Botafogo, tem muita gente secando. Antes era mais torcedor do Palmeiras, do Flamengo. A hora do Flamengo não seca mais tanto, que já tá muito longe, mas já tem torcedor do Bragantino, do Grêmio secando. Vamos ver o que esse fogão faz, cara. Vamos ver. Eu acho que dá Botafogo, Belatinho. Dito tudo isso, é, acho eu que. Dá eu acho que da Botafogo também, e eu sei que o torcedor do Botafogo também tá de olho, assim, com o coração na mão, falando: não é possível que a gente de novo, é, Tava tão na mão assim, vai dar uma arsenalizada aqui. Eu sou torcedor é. do Arsenal, eu sei, eu sei a sua dor, eu sei a sua dor, é, vamos ver o que vai acontecer, mas é bem interessante.